Estamos aqui na Biblioteca de São Domingos de Hana para mais um Sábado dos Contos à Solta. Já estivemos juntos uma vez, vamos estar outra. E pensando, o que é que eu havia de trazer para vocês hoje? Pensando, pus-me a pensar nos livros e nas histórias que eles têm. E depois dos livros e das histórias que eles têm, fui chegando aos contos que eles trazem para a gente, né? E dos contos dos livros, cheguei a outros. Estava a pensar aqui que contos a gente tem de muito jeito, né? Por exemplo, tem conto que vem assim, em livro muito grande. Tem conto que vem assim, em livro médio. Tem conto que vem assim, em livro pequenito. Como, por exemplo, esse que eu vou contar agora para vocês, que é bonito. Diz: era uma vez uma vaca Vitória. Soltou um pum e acabou-se a história. Esse é um conto bonito que vem num livro muito pequenito. Ou, por exemplo, outro. Ah, esse aqui eu gosto muito. Peraí. Era uma vez um bispo e um rei. Acabou-se a história, disso já nada sei. Ou então, uma outra história, essa daqui, por exemplo, que é um bocadinho diferente, que diz: era uma vez um rei e um bispo. Acabou-se a história, não me lembro nada disto. Ou então as histórias podem vir dentro de caixas. A de um livro grande pode ser uma coisa assim muito pequenita. Ou ainda dentro de sacos da padaria, como essa história que eu vou contar para vocês. E que mete. Uma ovelha e um lobo. Com a feroz, como são os lobos geralmente. E vamos a ela. Um conto tradicional português muito antigo. E que diz que havia um pastor, um rebanho de ovelhas, um cão, porque os pastores geralmente estão acompanhados dos seus cães, toda a gente sabe disso. E nesse rebanho de ovelhas, era como todos os rebanhos de ovelhas, ovelhas iam para um lado, todas juntinhas, irmãs, fazendo mé, iam para o outro, todas juntinhas, mé. Mas naquele rebanho havia uma ovelhinha. Ai, essa era um bocadinho diferente das outras. Essa, quando o rebanho ia para ali fazendo mé, ela ia para ali fazendo mé. A espreita, cheia de curiosidade, era uma ovelhinha inteligente, esperta, curiosa, viva, brincalhona. Lá iam as irmãs todas com o pastor mais o cão para o lado de lá, mé. A ovelhinha para o outro lado, mé. E às vezes perdia-se do rebanho, perdia-se das irmãs. Ficava assim, sozinha. Olhava para um lado, olhava para o outro. Mé. Até que, quando começava a ficar muito aflita com aquilo, começava a ouvir muito longe, um barulhinho. Mé, mé.
E corria em direção às irmãs, lá chegava, e que alívio, junto com o pastor, junto com o secão, e assim era a vida da ovelhinha. O pastor vivia em cuidados com aquela bicha pequenita, dizia, ai, assim não pode ser, ovelhinha, tu tomas cuidado, um dia ainda te acontece alguma. Era o que ele dizia. Pois um dia aconteceu alguma, a ovelhinha lá foi, sozinha, mé, a espreitar, mé, a querer conhecer o mundo, mé. E quando deu por isso, estava perdida, no meio do bosque. Olhou para um lado, olhou para o outro, não via as irmãs, pôs-se à escuta. Daquela vez não ouviu nada, nem sequer um mezinho lá longe, um barulhinho que fosse nada. A tarde começou a cair, o bosque começou a ficar todo sombrio. E vocês sabem muito bem que à noite, no bosque, há lobos. E os lobos, o que gostam muito de comer são ovelhas, especialmente as pequenitas, bem terrinhas. Mas a ovelha tremia, olhar de um lado para o outro, mê, mê. Quando viu, no fundo, numa formação de rochas que havia no fundo do bosque, uma coisa que lhe pareceu como se fosse uma gruta. Aí pensou a ovelha, tô safa. Passou a noite ali na gruta, bem escondidinha, e de manhã, bem cedinho, quando o sol nascer, parto em busca das minhas irmãs. Se pensou, melhor o fez. Vai ser caminho da gruta. E quando lá chegou, foi entrando, devagarinho, devagarinho. A gruta estava ainda mais escura que o bosque ao fim do dia. Mé, disse a ovelhinha pequenita. Foi se aproximando do fundo da gruta. Mé. E quando estava mesmo lá ao fundo, foi o que ela viu. Ah, dois olhos enormes que se abriram, zaca! Vermelhos. E por detrás dos olhos vermelhos, um lobo inteirinho. Olhou para a ovelhinha, o lobo, grande, todo escuro, com os olhos assim a brilhar, e olhou para a ovelhinha e disse, ai que beleza, que me chega o jantar, nem tenho que procurar, disse o lobo. E a ovelhinha pôs-se a olhar para ele com a boca muito aberta, nem sabia o que havia de dizer, mas estava com a boca aberta, não sabia o que havia de dizer, mas a cabeça não parava de pensar que aquela ovelha era uma ovelha muito desperta, curiosa, queria saber mais do mundo. O lobo foi se aproximando da ovelhinha e disse, ovelha, ovelhinha, estás pronta porque vou te comer. É assim que falam os lobos, dizem. Olha, a ovelhinha disse, lobo, por favor, não me coma, não me coma, não me coma. E o lobo parou, achou graça naquela bicha pequenita, toda destemida, não me coma, não me coma, não me coma, seu lobo. Por que que eu não havia de te comer, ovelhinha? Tu sabes muito bem que o que os lobos comem são ovelhas, tu és uma ovelha, é lógico, vou te comer. E a ovelha, não, seu lobo, não me coma, não me coma, não me coma. Aí por que que não havia de te comer? Ah, porque não havia de me comer, porque não havia de comer, porque que não havia de comer? E ficaram naquela conversa e a ovelhinha disse, ó, senhor lobo, eu sou uma ovelha tão pequenita, ainda tão novinha, aí tem o mundo inteiro para descobrir, ainda tenho muita vida para viver, não me coma, senhor lobo. O lobo achou graça naquela conversa da bichinha. E disse, ó, oh, ovelha, olha, vamos fazer um jogo aqui, os dois. Eu não lhe como se tu me disseres três verdades. E a ovelhinha, três verdades. O que, que eu posso dizer ao lobo? Pensou ela. Tudo que eu lhe disser, ele diz que é mentira, come logo. Essas três verdades têm que ser muito bem pensadas. Foi-se a ovelhinha ali, a ver o que, que havia de lhe dizer. Mas nessa altura da história, a gente faz como nos filmes, fazemos uma pausa e vamos voltar um bocadinho para trás, para ver o que, que tinha acontecido com aquele lobo, que estava ali de conversa com aquela ovelha tão pequenita no fundo da gruta. O lobo tinha acabado de jantar e tinham sido logo três cabras ali para dentro. Estava com a barriga bem forrada, satisfeito da vida. A divertir-se um bocadinho, esperar o tempo da digestão.
Isso a ovelhinha não sabia. Pôs-se na conversa com o lobo e disse: Senhor lobo, primeira verdade que eu vou lhe dizer. Se eu soubesse que dentro dessa gruta estava um lobo, eu cá nunca tinha entrado, não. E o lobo olhou para a ovelhinha e como é que havia dizer que aquilo era uma mentira? Tá bem, ovelhinha. Ai, a bichinha era esperta. Então vamos lá, segunda verdade, o que é que tu me dizes? E a ovelhinha: Senhor lobo, se eu entrei nessa gruta e nessa gruta lhe encontrei, amanhã, se saio dessa gruta viva e inteira, conto para minhas irmãs e elas não vão acreditar em mim. O lobo: Ai, ovelhinha, que tu és mesmo inteligente, mas agora é que eu quero ver, que terceira verdade é que vais me dizer? E a ovelhinha disse: Ah, senhor lobo, essa é a mais fácil de todas. O senhor lobo já deve ter a barriga muito cheia, porque se tivesse com fome e barriga vazia, não tava para aqui com essa conversa toda comigo, não é, senhor lobo? Olha, o lobo olhou para a ovelha e disse: Ai, ovelhinha, o que é que hei de fazer? Conseguiste? És mesmo uma esperta. Olha, vai-te embora, vai ter com as tuas irmãs. Conta para ela que entraste numa gruta, cá dentro estava um lobo, disseste-lhe três verdades e voltaste para casa, viva e inteirinha. Elas não vão acreditar. E bendito e louvado, um conto antigo já foi contado. Vamos aos poemas, porque hoje me deu para isso. Tem um livro que eu acho delicioso, chama-se A Canção do Jardineiro Louco. E são poemas pequenitos, com muita graça, de vários autores. E vou ler um que eu gosto particularmente. Chama-se O Pelicano. São poemas de animais. Eu hoje estou virada para isso, não há nada a fazer. Olha, vai ser. Poemas de animais. O Pelicano. O capitão Juliano, com 18 anos, tão somente, captura um dia um pelicano numa ilha do extremo oriente. O pelicano de Juliano, de manhã, põe um ovo branquinho. E desse ovo sai um pelicanozinho, espantosamente igualzinho. E este segundo pelicano, vejam bem, põe um ovo branquinho também, de onde sai, inevitavelmente, um outro que tudo repete novamente. Isto é coisa para durar uma boa temporada, se antes uma omeleta não for cozinhada. Ai, acho tão bom. São os poemas educativos. E esse daqui, trouxe, gosto muito dele. É do Álvaro Magalhães, esse livro aqui. É maravilhoso, uma delícia, chama-se O Brincador. Tem uma coletânea de poemas, textos maravilhosos para ler. Ler em família, lerem todos juntos. E esse aqui também é daqueles educativos que são bons para os pais e já agora para as crianças também. Animais de estimação. Oh, mãe, posso ter um hipopótamo? Uma girafa? Ou um pinguim? Ai, diz-me que sim, diz-me que sim. Gostava tanto de ter um elefante, um rinoceronte, uma baleia. Não é boa ideia? E se for uma vaca? Um canguru ou uma doninha? Também não? Que grande desgraça! E se for uma traça? Não? Ah, então eu quero um cão. Quero um cão, um gato, um papagaio e uma lombriga. E já agora um coelho, uma aranha e uma formiga. E um jacaré. Pois é, também quero um jacaré. E quero um tubarão que venha comer na minha mão. Um mosquito que seja bonito. E uma sardinha que seja só minha. Isso é para aquelas situações dramáticas. Ai, tem uma história muito boa sobre isso, mas não vou contar aqui. Não vou contar aqui porque depois fica gravada. Vocês vão ver em casa. E depois vão dizer que eu contei e que isso nos faz e pronto. Se quiserem ouvir essa história, venham um dia à biblioteca
ouvi os contos à solta ou vivi a cores. Assim ninguém vai dizer que eu contei. Eu conto, mas desconto. Bom, vou ler para vocês um texto delicioso. Delicioso, da Isabel Mioz Martins, com as ilustrações da Yara Kono. Esse livro é uma edição do Planeta Tangerina, que tem livros espetaculares, deliciosos para toda a gente. Isso é uma pérola. E fala de um animal também, que eu gosto muitíssimo, um animal pelo qual eu tenho particular afeto, que são as galinhas. Acho as galinhas um poema. Mas esse livro é um poema a uma outra coisa. E vocês lá vão ver. Chama-se Como é que uma galinha? Como é que uma galinha? Como é que uma galinha? Ai! Como é que uma galinha? Uma ave tão feinha, de olhos tão parados e com ar tão pouco inteligente. Uma ave que nem canta, que se aninha em qualquer canto. Uma ave que nem voa e que se deixou domesticar. E que só faz cacarejas, gravata, e só faz cocô por todo lado. Um bicho tonto, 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 tonto. Que tem medo de quase tudo. E vive de quase nada. Como é que uma galinha... Como é que uma galinha é capaz de uma coisa dessas? Tão redonda, tão acabada, tão limpa, tão lisa. Mas como? Como é que tanta matemática, tanta biologia, tanta simplicidade, tanta sabedoria saem do rabo de uma galinha? De uma galinha tonta e feia, que não voa, que não canta, que esgravata e cacareja, faz cocô por todo lado, que é pitosga, será surda, que é desajeitada, é mal jeitosa, que não faz nada a ociosa e que um dia nos surpreende. Deixando a um canto do chão uma coisa assim, perfeita. Corremos a buscá-la, aninhamos-la na mão e saltamos para a cozinha, diretamente para o fogão, fazendo estalar a casca fina com duas breves pancadinhas ao de leve na bancada. Toque, toque. E lá de dentro escorrega uma surpresa amarela, transparente, que ficamos a olhar cada vez mais boquiabertos. E não podemos evitar, continuamos a pensar, mas como é que uma galinha? Como é que uma galinha? Como é que uma galinha? Se é cozida, fica assim. Se é mexido, fica assado. Se a estrelarmos numa frigideira, não se transforma em estrela, como o nome poderia supor, mas é uma das comidas mais deliciosas que o homem já inventou. Também podemos escalfá-la, mas também não é tão bom. Podemos separar a clara da gema e batê-la com convicção até se transformar num castelo de nuvens branco, muito brilhante. Se guardarmos apenas a gema, ficamos com um pequeno sol que, misturado com açúcar, fica suave, quase branco, em ponto de poção mágica. Há quem não acredite que tudo isso possa começar num chão mole, pegajoso e até um pouco mal cheiroso, entre cocôs e cocorocós. Há quem lhe custe acreditar que a personagem principal, digamos, a protagonista, é essa pequena ave de crista, tonta, tonta, tão tontinha, mas que, pelo jeito, é artista. A verdade é que a galinha é apenas um disfarce para um ovo chegar até nós, para que ninguém o parta, para que ninguém o roube, para que ninguém o copie, para que continue para sempre assim, tão simples e perfeito,
a natureza escondeu dentro desse animal insuspeito que ela própria criou. Um verdadeiro agente secreto que guarda em si um segredo, um pequeno planeta que traz a vida a reboque. Mas o mais importante de tudo é que não falte num bitoque. Como é que uma galinha, gente? Mas como é que uma galinha... Ah, não sei.